Tenho a sensação de que as amizades não são só as do passado e que as pessoas que conheço agora não são mais do que conhecidas minhas. Nada profundo o suficiente para chamar de amizade. Me sinto frustrada por essa incapacidade minha. Me ajuda. Easy, a gente constrói as coisas, né? A gente constrói as coisas. Você pode construir uma amizade mais rápida, como sendo verdadeira com a pessoa. Não estou dizendo sendo transparente 100%, lançando tudo do jeito que der na telha, tá? Mas sendo verdadeira com a pessoa e agregando valor na vida dela. Se você fizer isso genuinamente, com frequência, você vai construir uma amizade. A amizade a gente constrói, tá? Não existe amizade à primeira vista. Não existe isso. Você olha de alguém para alguém, você gosta daquela pessoa, percebe algo que gera identificação com você ou algo que ela tem que te complementa e aí você gosta da pessoa e aí você constrói o um relacionamento. Relacionamento é construído. Relacionamento é construído. Não importa qual tipo de relacionamento. Pessoal, amizade, amoroso, profissional, relacionamento é construído. Combinado?